país de tradições cujas origens se perdem na noite dos tempos. A Pérsia Antiga, das lendas maravilhosas que encantaram a nossa infância. Terra de sonho e magia, onde começava para nós o mistério do Oriente. Do esplendor de seu passado, o Irã renasce para a civilização dos nossos dias. Sua capital, Teherã, moderna e cosmopolita, é hoje o reflexo da fase renovadora que atravessa essa velha nação. O centro do comércio, da indústria e das finanças em quase todas as cidades iranianas é o tradicional bazar. Vielas apinhadas de lojas que servem de importante escoadouro varejista. Os preços dos produtos são estabelecidos em bases negociáveis, dando margem ao pitoresco hábito de regatear, um dos arraigados costumes típicos da terra. Tudo pode ser encontrado aqui, desde as diferentes espécies de pistache aos artigos eletrodomésticos. E, naturalmente, tapetes de rara beleza. A tapeçaria, magnífica expressão artesanal do espírito criativo do homem, teve aqui a sua origem, que remonta pelo menos ao século V a.C. Originalmente destinados a orações, os famosos tapetes persas vêm sendo tecidos no Irã desde a antiguidade com um requinte de perfeição jamais ultrapassado nos demais países da Ásia Menor. Atrás da suntuosa fachada do Museu Etnológico, pode ser acompanhada passo a passo a evolução de um povo cuja história se confunde com o que há de mais antigo na civilização, na cultura e na arte. Alguns costumes pitorescos dos tempos mais remotos persistem ainda hoje, apesar da crescente aceitação do estilo de vida europeu. Ao trono do príncipe Shahinshah Ariamar, herdeiro do Reza Shah, o Grande, veio inaugurar uma nova era para a nação iraniana. Os métodos revolucionários do jovem chefe de Estado levaram o país de um estágio semi-feudal ao surto de desenvolvimento que ele hoje atravessa. A sua visita ao Brasil, em 1965, foi um acontecimento social e político que marcou época nas nossas relações com o Irã. Percorrendo alguns setores de nossa indústria, ele pôde avaliar de perto as possibilidades que lhe oferecemos de um mais intenso intercâmbio comercial. A partir de então, a presença do Brasil se faz sentir cada vez mais nesta terra tão distante, graças principalmente à atuação de nossa representação diplomática no cumprimento dos novos compromissos de amizade e cooperação mútua entre os dois países. Braspetro, organismo internacional da Petrobras, também está presente. Múltiplas são as perspectivas que lhe oferece um país cuja economia se baseia no petróleo. Juntando seus esforços aos do Ministério das Relações Exteriores, colaborou para que tivéssemos uma participação condigna na terceira Feira Internacional de Comércio de Teherã.
inclusão dos países do Oriente Médio no programa de feiras e exposições do Itamaraty, surgem novos mercados, cujo dinamismo de demanda oferece maiores possibilidades para a nossa receita de exportação. Entre eles, o Irã se destaca pela influência geoeconômica que exerce sobre os demais da região. Daí, o interesse em vermos assegurado nosso lugar nesse imenso painel de comércio internacional. As nações de maior desenvolvimento industrial do mundo aqui estejam representadas, o Brasil vem mostrar aos iranianos ser capaz de produzir também alguma coisa que lhes interessa importar. Produtos de qualidade e eficiência em condições de preço competitivo com os dos outros centros produtores. Um sugestivo conjunto audiovisual dá a ideia do que vem a ser esse longínquo país chamado Brasil, com um potencial de riquezas naturais que, devidamente mobilizadas, farão dele uma das grandes nações do mundo. Brasil. Dezenas de firmas representativas da indústria nacional exibem uma surpreendente variedade de produtos. De tecidos e bicicletas a gigantescos complexos de refrigeração, de pedras preciosas e calçados a compactadores de grande porte. Inúmeros são os contratos de venda firmados durante o próprio transcurso da feira. Como único representante da América Latina, original pavilhão, imenso balão inflável com 1.000 metros quadrados de área, despertou a curiosidade e o interesse dos visitantes. Tanto mais por se tratar, para eles, de uma terra distante e exótica. A exibição, prestigiada com a presença de autoridades diplomáticas e visitantes ilustres, representa um precioso investimento. Junto ao Irã, que procura atingir rapidamente o estágio de grande civilização do Oriente Médio, nosso país aceita o desafio do futuro, a partir de um fraterno entendimento entre os dois povos.